Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Olá malta, bom dia e sejam todos muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje é sexta-feira, dia 2, são 11h40, são 11h41 da manhã. Hoje já fomos às Caldas da Rainha Mercadona, já fomos ao Lidl e já fizemos 1500 coisas. Entretanto, vou-vos mostrar as comprinhas que nós fizemos hoje. Bom, vou-vos começar por mostrar as coisas de frio. Nós comprámos esta carne no Lidl, de resto, acho que basicamente também foi tudo no Mercadona, tirando este strudel de maçã. Mas comprámos nuggets, isto são tipo pescada, tipo filetes de pescada espanadas. Trouxemos douradinhos, trouxemos este rolo de carne que é maravilhoso do Mercadona, este é o de queijo e fiambre, trouxemos panados, cordon bleu, é assim que se chama, salsichas frescas, fiambre, queijo, manteiga e depois trouxemos chouriçal. Estas são as compras assim no frio e agora nós vamos meter tudo em saco de vácuo para caber no nosso microcongelador, portanto é isso. Bom, entretanto, depois comprámos maionese, vários enlatados, comprei lentilhas, porque é uma coisa que eu comprei e comi na Suíça e gostei bastante. Depois, polpa de tomate, ketchup, café em pó, que é para a minha irmã. Depois trouxemos taparueros do Mercadona, porque estes, para alentarem em promoção, nós precisávamos mais taparueros. Tagliatelle do Lidl, toalhitas e iogurtes, fruta, trouxe abacates, morangos, uvas, tangerinas, tomates, cenas, pronto, trouxemos boas coisas. Depois ainda trouxe cajus e sumos, trouxemos estes. Depois, entretanto, lamento pelo barulho da máquina, trouxemos alface, bananas, maçãs, pão. Estes dois sacos são croissants e folhados mistos, iogurtes de canela e maçã para a minha irmã, pipocas, cereais, bolachas de Maria para eu começar a comer com os meus iogurtes, bastantes massas. Trouxemos este pão de brioche, que é para testarmos a ver se é bom ou se não é. Depois trouxemos bacon, milho para as pipocas, recargas das nossas pastilhas favoritas, pizzas, mais taparoeiros para eu poder fazer os meus iogurtes e pronto. E por fim trouxe várias coisas de cabelo também, trouxemos protetor térmico, gel, laca, espuma, trouxemos também gel de limpeza íntimo, xampons, trouxemos luvas porque quando mexemos com lexívia ficamos com as mãos todas assassinadas. Trouxemos esta máscara nutritiva da papaya, não, ananás, uau, papaya, porque estava em promoção no Lidl. Trouxemos as esponjinhas mágicas do Mercadona, sacos do lixo, mais sacos do lixo, este toalhete de WC, não é toalhete, é tipo papel úmido. Os nossos detergentes da roupa que nós usamos desde que nos mudamos é este e o amaciador é este. Depois trouxemos lexívia, o nosso cheirinho da casa toda, que é basicamente cereja. Trouxemos também com o mesmo cheiro o nosso detergente de sanita. Depois trouxemos este detergente para a cozinha para testar. E por fim trouxemos estes coisinhos de sanita, papel, discos de algodão e rolos de cozinha, papel higiênico, duas fregonas e pronto. Bom, malta, entretanto, meio-dia 57 e eu vou agora almoçar a minha lasanhazita
Só ver se tenho o sumo na sala, se está aqui. E vou almoçar, porque depois do almoço tenho que tratar de fazer as limpezas nesta casa. Porque pronto, queremos deixar as limpezas feitas hoje. E pronto, entretanto, estou mesmo cansada porque ultimamente ando a acordar mesmo cedo. Deito-me cedo, mas só consigo adormecer mais tarde. Então, pronto, basicamente é isto. Então hoje quero ver se acabam ali as limpezas todas por volta das 4h30. 5 horas depois vou tomar o meu banho, tratar de mim. E pronto, até porque ultimamente não tenho tratado muito de mim. E acho que dá para perceber pela minha cara que ela está num estado lastimável. Mas pronto, vou então almoçar. E a seguir também já vos digo mais qualquer coisa. Portanto, já terminei. Tenho aqui só este shampoo seco que já acabou, que na verdade é para ir para o lixo. E depois aqui dentro ficou basicamente ali que é a tralha. Depois aqui é tudo que é pincéis sujos, pentes do cabelo, skincare a nível de limpeza de rosto. Depois aqui temos então a maquilhagem e pincéis lavados. Deste lado coloquei tudo o que é cabelo aqui, tudo o que é destes desmaquilhantes assim mais em óleo e não sei o quê, os três sérums que eu tenho neste momento e então as toalhitas que nós compramos para ter sempre aqui na casa de banho. E pronto, depois tenho isto aqui que ainda tenho que levar para o quarto, mas pronto, a casa de banho já está limpida e arrumadita e pronto, é isso. Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Not, not now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're... Entretanto, malta, casa toda limpa, cheirosa, arrumada, tudo. Já tirei as minhas tranças e está na hora de ir tomar um banho, que este cabelo já não está a aguentar mais. E pronto. Entretanto, depois de tomar banho vou já vestir o meu pijama porque eu hoje não vou sair mais de casa, graças a Deus, porque também não tinha assim muita vontade de sair. E hoje chega uma encomenda que eu fiz anteontem na Maki Beauty, mas depois mostro-vos tudo. Que basicamente eu acho que não encomendei assim grande coisa a nível de maquilhagem. Encomendei coisas a nível de skincare e de fixadores porque eu acho que só tenho... lá duas coisas de maquilhagem, eu acho, mas eu não tenho a certeza, então não vou estar aqui a dizer barbaridades. E pronto, é isto. Entretanto, vou agora tomar o meu banho, despachar-me, e a seguir já vos digo qualquer coisa, porque entretanto também tenho que começar a editar este vlog. Bom, entretanto, são quase 5 da tarde, está assim um solinho mesmo bom aqui na cozinha, mas eu estou de pijama polar, porque estou com frio na mesma. E agora vou para a sala, vou tratar de começar a editar este vlog, porque apesar de ser um compilado de hoje e de amanhã, tenho que deixar o máximo de coisas adiantadas para depois no domingo este vlog sair de manhã. E pronto, no domingo também vou gravar vlog, mas é assim um vlog isolado, porque no domingo vou fazer algumas coisinhas giras que eu acho que dá para um vlog só, sabem? Então, pronto, basicamente é isso. Vou agora, então, para a sala, sentar-me a editar. Bom, malta, entretanto, são 10 e tal da noite e eu já vim agora aqui para a cama porque vou ler. E eu prefiro ler aqui no quarto, sossegada, no meu cantinho, do que estar a ler com um barulho de fundo, ou seja, na sala, com a televisão de fundo, prefiro estar aqui no quarto. E pronto, para quem quiser saber qual é que é o livro que eu estou a ler este aqui que se chama Leva-me a Qualquer Lugar, da Alice Kellen. E basicamente isto é um romance. E pronto, a realidade é que eu nunca fui uma pessoa de ler assim tanto, só que estou a criar novos hábitos, sabe? Em 2024 eu prometi a mim mesma que ia ler pelo menos 2 livros por mês. Em janeiro não li nenhum livro, porque andei um bocado atarefada. Mas este é o 1 de fevereiro e já li bastante. Para aquilo que eu costumo ler, que é nada, eu já vou tipo
aqui, não li assim tanto, ou seja, eu já li isto, ou seja, a parte de cima, mas também tenho um livro há dois ou três dias, e pronto, basicamente é isto, portanto, nós vemos-nos amanhã, malta. Bom dia, malta, bom sábado, dia 3 de fevereiro, são neste momento 8:30 da manhã. Eu já fui fazer a minha skincare, a minha maquilhagemzita do dia a dia e agora vou vestir-me porque vou sair de casa para ir dar treino. Entretanto, depois vou voltar para casa por volta do meio-dia. Depois venho para casa, vou almoçar. Depois de almoçar, tenho uns conteúdos para gravar que na realidade não podem passar de hoje porque amanhã o meu objetivo é descansar e editar, portanto, vou-me vestir e sair de casa porque já estou a ficar, como sempre, atrasada. Entretanto, malta, tirei tudo das caixas e estas foram as minhas encomendas. Basicamente, comprei este skincare, protetor solar e tudo mais, fixadores de maquilhagem, tudo e tudo. E pronto, o miminho que vem sempre na maquilália são gomas. Que eu gosto bastante. Este miminho, e para além disso, vem sempre uma amostra, por norma, é sempre desta marca da Ziage. I don't know, não sei se é assim que se diz, mas pronto. Hoje é um Fit Face Cream Light Formula Moisturizing. E pronto, é isto. Vou agora tratar de acabar o almoço, almoçar. E depois já vos digo qualquer coisa porque estou com uma ligeira dor de cabeça, mas no entretanto já tomei qualquer coisa para a mesma. We ain't got the time. Bom, malta, entretanto são 6:15 mais ou menos e eu vou agora lanchar, vou comer iogurte com fruta. Falta aqui uma fruta que está na sala, que é o melão. Portanto, eu vou agora lanchar o meu iogurtezinho com frutas. Olhem para este aspecto, está bem lindo. E pronto, e é isso. Vou lanchar, depois vou ir tirar a lista da máquina. E assim vou então editar, porque já tenho muita coisa em atraso. E pronto, e é isso. Keep all your game, as in lost, as in lost. It's all the same, as in lost, as in lost. Keep all your game, as in lost, as in lost. It's all the same, as in lost, as in lost. Bom, malta, entretanto já são 11:30 da noite, eu vou agora para a cama e basicamente vim agora despedir-me de vocês. Espero mesmo que tenham gostado deste vlog, acho que tinha que começar 2024 com o vlog, portanto é isso, beijinhos e nós vemos-nos no próximo vídeo, malta.